E o governo federal autorizou a adoção de uma medida emergencial para evitar que a mancha de óleo avance e contamine o velho Chico. Para proteger a foz do Rio São Francisco do petróleo cru, encontrado em várias partes da costa do Nordeste, a Agência Nacional de Águas autorizou uma medida preventiva caso haja o risco de contaminação. Saímos daqui já com uma autorização de todos os usuários, os estados e o governo federal. No sentido de que poderemos aumentar a vazão para evitar que o óleo entre na foz do Rio São Francisco. A maior vazão deve impactar em apenas 1% da água do reservatório e será convertida em energia. Desde o início de setembro, manchas de óleo vêm aparecendo nas praias do Nordeste e chegaram a ser visualizadas na foz do Rio São Francisco, na divisa de Alagoas e Sergipe. Ainda não há risco para a captação de água, segundo o governo. A medida é preventiva para evitar danos ao rio e às comunidades abastecidas por ele. Estamos em estamos realmente protegendo o Velho Chico, protegendo as comunidades locais, protegendo a eventual captação de água. Tá? O risco é, é pequeno no sentido da captação, mas o governo federal está atuando nesse sentido juntamente com todos os seus órgãos, estados e a Comitê de Bacia. A Marinha informou que está notificando 30 navios-tanque de 10 diferentes países a prestarem esclarecimentos sobre a suspeita de vazamento de óleo que contaminou a costa do Nordeste. A decisão veio após uma triagem com base em informações do tráfego mercante na região. A Marinha é, tem atuado em inspeção naval e patrulha naval, é, tanto mais próximo do litoral como mais em alto mar, é, falando com as comunidades pesqueiras, no sentido de identificar novos, novas manchas de óleo que se aproximam do litoral.